Seção 51 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Diálogo. A cruz dizia a terra onde assentava, ao vale obscuro, ao monte áspero e mudo, que és tu, abismo e jaula, aonde tudo vive na dor e em luta segue brava. Sempre em trabalho, condenada escrava, que fazes tu de grande e bom contudo? Resignada és só lodo informe e rudo, revoltosa és só fogo e horrida lava. Mas a mim não há alta e livre serra que me possa igualar. Amor, firmeza, sou eu só. Sou a paz, tu és a guerra. Sou o espírito, a luz, tu és tristeza. Ó, lodo escuro e vil, porém a terra respondeu: Cruz, eu sou a natureza. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Seção 52 dos Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Mais luz. A Guilherme de Azevedo. Amem a noite os magros crapulosos, e os que sonham com virgens impossíveis, e os que inclinam, mudos, impassíveis, à borda dos abismos silenciosos. Tu, lua, com teus raios vaporosos, cobre-os, tapa-os e torna-os insensíveis, tanto aos vícios cruéis e inextinguíveis, como aos longos cuidados dolorosos. Eu amarei a santa madrugada, e o meio-dia em vida refervendo, e a tarde rumorosa e repousada. Vive e trabalha em plena luz. Depois, seja-me dado ainda ver, morrendo, o claro sol, amigo dos heróis. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Seção 53 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Tese e antítese. Primeiro, já não sei o que vale a nova ideia, quando a vejo nas ruas desgrenhada, torva no aspecto à luz da barricata, como baixante após lubricaceia. Sanguinolento o olhar se lhe incendeia, expira fumo e fogo embriagada, a deusa de alma vasta e sossegada, ei-la presa das fúrias de Medeia. Um século irritado e truculento, chama a epilépsia pensamento, verbo ao estampito de pelouro e obus. Mas a ideia é no mundo inalterável, no cristalino céu que é viva estável. Tu, pensamento, não és fogo, és luz. Segundo, num céu intimerado e cristalino, pode habitar talvez um Deus distante, vendo passar em sonho cambiante o ser como espetáculo divino. Mas o homem, na terra onde o destino lançou, vive e agita-se incessante. Enche o ar da terra o seu pulmão possante. Cá da terra blasfema ou ergue um hino. A ideia encarna em peitos que palpitam. O seu pulsar são chamas que crepitam, paixões ardentes, como vivos sois. Combatei, pois, na terra árida e bruta, té que a revolva o remunhar da luta, té que a fecunde o sangue dos heróis. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Seção 54 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Ian Taquari. Justitia Mater. Nas florestas solenes ao culto da eterna íntima força primitiva. Na serra o grito audaz da alma captiva, do coração em seu combate inuto. No espaço constelado passo vulto
do inominado alguém que os sóis aviva. No mar, ouve-se a voz grave e aflictiva, de um Deus que luta, poderoso e inculto, mas nas negras cidades onde solta, se ergue de sangue medida a revolta, como incêndio que um vento bravo atiça. A mais alta missão, mais alta glória, o combater, a grande luz da história, os combates eternos da justiça. Fim do poema. Gravado por Ian Taquari, Natal, Rio Grande do Norte. Seção 55 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é a gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Palavras de um certo morto. Há 1000 anos e mais que aqui estou morto, posto sobre um rochedo, à chuva e ao vento. Não há como eu espectro macilento, nem mais disforme que eu nenhum aborto. Só o espírito vive, vela absorto, num fixo e inexorável pensamento. Morto, enterrado em vida, o meu tormento é isto só, do resto não me importo. Que vivi sei o bem, mas foi um dia só. No outro, a idolatria deu-me um altar e um culto. Ai, adoraram-me. Como se eu fosse alguém, como se a vida pudesse ser alguém. Logo em seguida disseram-me que era um Deus e amortalharam-me. Fim do poema. Gravado por Ian Taquari, Natal, Rio Grande do Norte, Brasil. Seção 56 dos Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações de LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Há um poeta. Sujaretambula. Tu que dormes, espírito sereno, posto à sombra dos cetros seculares, como um levita à sombra dos altares, longe da luta e do frangor terreno. Acorda, é tempo, o sol já alto e pleno afugentou as lavas tumulares, para surgir do seio desses mares, um mundo novo espera só um aceno. Escuta, é a grande voz das multidões, são teus irmãos que se erguem, são canções, mais de guerra, e são vozes de rebate. Ergue-te, pois, soldado do futuro, é dos raios de luz do sonho puro, sonhador, faz espada de combate. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Seção número 57 de Os Sonetos Completos, de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Hino à Razão. Razão, irmã do amor e da justiça, mais uma vez escuta a minha prece. É a voz de um coração que te apetece, de uma alma livre só a ti submissa. Por ti é que a poeira movediça de astros, sóis e mundos permanece, e é por ti que a virtude prevalece, e a flor do heroísmo medra e viça. Por ti, na arena trágica, as nações buscam a liberdade entre clarões, e os que olham o futuro cismam, mudos, por ti podem sofrer e não se abatem, mãe de filhos robustos que combatem, tendo o teu nome escrito em seus escudos. Fim do poema. Seção 58 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Homo. Nenhum de vós ao certo me conhece, astros do espaço, ramos do arvoreto. Nenhum adivinhou o meu segredo, nenhum interpretou a minha prece. Ninguém sabe quem sou, e mais, parece que há 10.000 anos já, neste degredo, me vê passar o mar, vê-me o rochedo,
e me contempla a aurora que alvorece. Sou um parto da terra monstruoso, dos humos primitivo e tenebroso, geração casual, sem pai nem mãe. Misto infeliz de trevas e de brilho, sou talvez Satanás, talvez um filho bastardo de Jeová, talvez ninguém. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Seção 59, de Os Sonetos Completos, de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Disputa em família. 1. Sai das nuvens, levanta a fronte e escuta o que dizem teus filhos rebelados, velho Jeová de longa barba hirsuta, solitário em teus céus acastelados. Cessou o império enfim da força bruta, não sofreremos mais, emancipados, o tirano de mão tenaz e astuta, que 1000 anos nos trouxe arrebanhados. Enquanto tu dormias impassível, topamos no caminho a liberdade, que nos sorriu com gesto indefinível. Já provamos os frutos da verdade. Ó Deus grande, ó Deus forte, ó Deus terrível, não passas de uma vã banalidade. 2. Mas o velho tirano solitário, de coração austero e endurecido, que um dia, de enjoado ou distraído, deixou matar seu filho no calvário, sorriu com rir estranho, ouvindo o vário tumultuoso coro e alarido do povo incipiente, que atrevido erguia a voz em grita ao seu sacrário. Vanitas vanitatum, disse, é certo que o homem vão medita 1000 mudanças, sem achar mais do que erro e desacerto. Muito antes de nascerem vossos pais, num barro vil, ridículas crianças, sabiem tudo isso e muito mais. Fim do poema. Seção 60 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Ian Taquari. Mores Liberatrix. Abulhão Pato. Na tua mão, sombrio cavaleiro, cavaleiro vestido de armas pretas, brilha uma espada feita de cometas, que rasga a escuridão como um luzeiro. Caminhas no teu curso aventureiro, todo envolto na noite que projectas, só o gládio de luz com fulvas betas emerge do sinistro nevoeiro. Se esta espada que empunho é coruscante, responde o negro cavaleiro andante, é porque esta é a espada da verdade. Firo, mas salvo, prostro e desbarato, mas consolo, subverto, mas resgato, e sendo a morte, sou a liberdade. Fim do poema. Seção 61 e os sonetos completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. O inconsciente. O espectro familiar que anda comigo, sem que pudesse ainda ver-lhe o rosto, que umas vezes encaro com desgosto, e outras muitas ansioso espreito e sigo. É um espectro, mudo, grave e antigo, que parece a conversas mal disposto. Ante esse vulto, ascético e composto, 1000 vezes abro a boca e nada digo. Só uma vez ousei interrogá-lo. Quem és? Lhe perguntei com grande abalo. Fantasma a quem odeio e a quem amo. Teus irmãos, respondeu, os vãos humanos. Chamam-me Deus, há mais de 10.000 anos, mas eu por mim não sei como me chamo. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil.
Secção 62 de Os Sonetos Completos, de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Sandra Luna. Morse, Amor, por Antero de Quental. Esse negro corcel cujas passadas escuto em sonhos, quando a sombra desce e passando a galope me aparece da noite nas fantásticas estradas, de onde vem ele? Que regiões sagradas e terríveis cruzou, que assim parece tenebroso e sublime, e lhe estremece não sei que horror nas crinas agitadas? Um cavaleiro de expressão potente, formidável, mas plácido no porte, vestido de armadura reluzente, cavalga a fera estranha sem temor. E o corcel negro diz: Eu sou a morte. Responde o cavaleiro: Eu sou o amor. Fim do poema. Gravado por Sandra Luna. Seção 63 dos Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Estoicismo. A Manuel Duarte de Almeida. Tu que não crês, nem amas, nem esperas, espírito de eterna negação, teu hálito gelou-me o coração e destroçou-me da alma as primaveras, atravessando regiões austeras, cheio de noite e cava escuridão, como no sonho mau só ouço não, que eternamente ecoa entre as esferas, porque suspiras, porque te lamentas, covarde coração, debalde intentas opor à sorte a queixa do egoísmo. Deixa aos tímidos, deixa aos sonhadores, a esperança vã, seus vãos vulgores. Sabe tu encarar sereno o abismo? Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Secção 64 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Sandra Luna. Anima Mea, por Antero de Quental. Estava a morte ali, em pé, diante, sim, diante de mim, como serpente que dormisse na estrada e, de repente, se erguesse sob os pés do caminhante. Era de ver a fúnebre bacante. Que torvo olhar, que gesto de demente! E eu disse-lhe: Que buscas, impotente, loba faminta pelo mundo errante? Não temas, respondeu, e uma ironia sinistramente estranha, atroz e calma, lhe torceu cruelmente a boca fria. Eu não busco o teu corpo. Era um troféu glorioso demais. Busco a tua alma. Respondi-lhe: A minha alma já morreu. Fim do poema. Gravado por Sandra Luna. Seção 65 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Espiritualismo. Primeiro. Como um vento de morte e de ruína, a dúvida soprou sobre o universo. Fez-se noite de súbito, imerso o mundo em densa e álgida neblina. Nem astro já reluz, nem ave trina, nem flor sorri no seu aero berço. Um veneno sutil, vago, disperso, empeçonhou a criação divina, e, no meio da noite monstruosa, do silêncio glacial, que para e estende o seu sudário, donde a morte pende, só uma flor humilde, misteriosa, como um vago protesto da existência, desabrocha no fundo da consciência. Segundo. Dorme entre os gelos, flor imaculada, luta pedindo um último clarão aos sóis que ruem pela imensidão, arrastando uma aureola apagada.
Em vão, do abismo a boca escancarada chama por ti, na gélida amplidão, sobe do poço eterno em turbilhão, a treva primitiva conclobada. Tu morrerás também, um ai supremo, na noite universal que envolve o mundo. Há de ecoar o teu perfume extremo, no vácuo eterno se esvairá disperso, como um alento final do moribundo, como o último suspiro do universo. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Seção 66 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. O Convertido. Entre os filhos de um século maldito, tomei também lugar na ímpia mesa, onde, sob o vulgar, geme a tristeza de uma ânsia impotente de infinito. Como os outros, cuspi no altar ávido, um rir feito de fel e de impureza, mas um dia abalou-se-me a firmeza, deu-me um rebate, o coração contrito. Erma, cheia de tédio e de quebranto, rompendo os diques ao represo pranto, virou-se para Deus minha alma triste. Amortalhei na fé o pensamento e achei a paz na inércia e esquecimento. Só me falta saber se Deus existe. Fim do poema. Gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Secção 67 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Sandra Luna. Espectros, por Antero de Quental. Espectros que velais, enquanto a custo adormeço o momento, e que inclinados sobre os meus sonhos curtos e cansados, me encheis as noites de agonia e susto. De que me vale a mim ser puro e justo, e entre combates sempre renovados, disputar dia a dia à mão dos fados uma parcela do saber augusto? Se a minha alma há de ver, sobre si fitos, sempre esses olhos trágicos, malditos, se até dormindo com angústia imensa, bem os sinto verter sobre o meu leito, uma a uma, verter sobre o meu peito as lágrimas geladas da descrença. Fim do poema. Gravado por Sandra Luna. Seção 68 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. A Virgem Santíssima, cheia de graça, Mãe de misericórdia. Num sonho todo feito de incerteza, de noturna e indizível ansiedade, é que eu vi teu olhar de piedade, e mais que piedade, de tristeza. Não era o vulgar brilho da beleza, nem o ardor banal da mocidade, era outra luz, era outra suavidade, que até nem sei se as há na natureza. Um místico sofrer, uma aventura, feita só do perdão, só da ternura, e da paz da nossa hora derradeira. Ó visão, visão triste e piedosa, fita-me assim calada, assim chorosa, e deixa-me sonhar a vida inteira. Fim do poema. Gravado por Ian Taquari, Natal, Rio Grande do Norte. Seção 69 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Noxa. Noite. Vão para ti meus pensamentos, quando olho e vejo a luz cruel do dia. Tanto estéril lutar, tanta agonia, e inúteis tantos ásperos tormentos. Tu, ao menos, abafas os lamentos,
que se exalam da trágica enxovia, o eterno mal que ruge e desvaria. Em ti descansa e esquece alguns momentos. Ó, antes tu também adormecesses, por uma vez e eterna inalterável, caindo sobre o mundo, te esquecesses, e ele, o mundo, sem mais lutar nem ver, dormisse no teu seio inviolável, noite sem termo, noite do não ser. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Seção 70 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Em viagem. Pelo caminho estreito, aonde a custo se encontra uma só flor, ou ave, ou fonte, mas só bruta aridez de áspero monte, e os sóis e a febre do areal adusto. Pelo caminho estreito, entrei sem susto, e sem susto encarei, vendo-os defronte, fantasma que surgiam do horizonte, a acometer meu coração robusto. Quem sois vós, peregrinos singulares? Dor, tédio, desenganos e pesares. Atrás deles a morte espreita ainda. Conheço-vos, meus guias derradeiros sereis vós, silenciosos companheiros, bem-vindos, pois. E tu, morte, bem-vinda. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Seção 71 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Qui Eternus. A Joaquim de Araújo. Não morrestes, por mais que eu brade a gente, uma orgulhosa e vã filosofia. Não se sacode assim tão facilmente o jugo da divina tirania. Clama em vão, e esse triunfo ingente, com que razão, coitada, se inebria, é nova forma, apenas mais pungente, da tua eterna trágica ironia. Não, não morrestes, espectro, o pensamento como dantes te encara, e és o tormento de quantos sobre os livros desfalecem, e os que folgam na orgia ímpia e devassa. Ai, quantas vezes, ao erguer a taça, param e, estremecendo, empalidecem. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Seção 72 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. No turbilhão. A Jaime Batalha Reis. No meu sonho desfilam as visões, espectros dos meus próprios pensamentos, como um bando levado pelos ventos, arrebatado em vastos turbilhões, numa espiral de estranhas contorções, e donde saem gritos e lamentos, vejo-os passar em grupos nevoentos, distingo-lhes a espaços as feições, fantasmas de mim mesmo e da minha alma, que me fitais com formidável calma, levados na onda turva do escácio. Quem sois vós, meus irmãos e meus algozes? Quem sois, visões misérrimas e atrozes? Ai de mim, quem sou eu? Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Seção 73 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações em LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Nhotos. A Salomão Sáraga. Onde te escondes? Eis que em vão clamamos, suspirando e erguendo as mãos em vão. Já a voz enrouquece e o coração está cansado.
e já desesperamos. Por céu, por mar e terras procuramos o espírito que enche a solidão. E só a própria voz, na imensidão, fadigada nos volve, e não te achamos. Céus e terra, clamai aonde, aonde? Mas o espírito antigo só responde, em tom de grande tédio de pesar. Mas vos queixais, ó filhos da ansiedade, que eu mesmo, desde toda a eternidade, também me busco a mim, sem me encontrar. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Seção 74 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. No circo, a João de Deus. Muito longe daqui, nem eu sei quando, nem onde era esse mundo em que eu vivia, mas tão longe que até dizer podia que, enquanto lá andei, andei sonhando, porque era tudo ali aéreo e brando, e lúcida a existência amanhecia, e eu, leve como a luz, até que um dia um vento me tomou e vim rolando. Caí e achei-me de repente envolto em luta bestial na arena fera, onde um bruto furor bramia solto. Senti um monstro em mim nascer nessa hora, e achei-me de improviso feito fera. É assim que rujo entre leões agora. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Seção 75 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Tisha Bordon. Nirvana. Viver assim, sem ciúmes, sem saudades, sem amor, sem anseios, sem carinhos, livre de angústias e felicidades, deixando pelo chão rosas e espinhos. Poder viver em todas as idades, poder andar por todos os caminhos, indiferente ao bem e às falsidades, confundindo chacais e passarinhos. Passear pela terra e achar tristonho tudo que em torno se vê, nela espalhado, a vida olhar como através de um sonho. Chegar onde eu cheguei, subir à altura, onde agora me encontro, é ter chegado aos extremos da paz e da ventura. Fim do poema, gravado por Tisha Bordon. Seção número 76 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Consulta. Chamei em volta do meu frio leito as memórias melhores de outra idade, formas vagas que às noites, com piedade, se inclinam a espreitar sobre o meu peito. E disse-lhes, no mundo imenso e estreito, valia a pena, acaso, em ansiedade ter nascido? Dizei-mo com verdade. Pobres memórias que eu ao seio estreito, mas elas perturbaram-se, coitadas, empalideceram, contristadas, ainda a mais feliz, a mais serena. E cada uma delas, lentamente, com um sorriso mórbido, pungente, me respondeu: não, não valia a pena. Fim do poema. Secção 77 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Sandra Luna. Divina Comédia, por Antero de Quental. Ao Dr. José Falcão. Erguendo os braços para o céu distante e apostrofando os deuses invisíveis,
Os homens clamam: deuses impassíveis, a quem serve o destino triunfante, por que é que nos criastes? Incessante corre o tempo e só gera inextinguíveis dor, pecado, ilusão, lutas horríveis, num turbilhão cruel e delirante. Pois não era melhor na paz clemente do nada e do que ainda não existe ter ficado a dormir eternamente? Por que é que para a dor nos evocastes? Mas os deuses, com voz ainda mais triste, dizem: homens, por que é que nos criastes? Fim do poema, gravado por Sandra Luna. Seção 78 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Visão. A J. M. Eissa de Queiroz. Eu vi o amor, mas nos seus olhos baços nada sorria já, só fixo e lento. Morava agora ali um pensamento de dor, sem tregua e de íntimos cansaços. Pairava como espectro nos espaços, todo envolto no nimbo pardacento, na atitude convulsa do tormento. Torcia e retorcia os magros braços, e arrancava das aras destroçadas, a uma e uma as penas maculadas, soltando a espaços um soluço fundo. Soluço de ódio e raiva impertinentes, e do fantasma as lágrimas ardentes caíam lentamente sobre o mundo. 1880-1884. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Secção 79 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Sandra Luna. Transcendentalismo, por Antero de Quental. A J.P. Oliveira Martins. Já sossega, depois de tanta luta, já me descansa em paz o coração. Caí na conta, enfim, de quanto é vão o bem que ao mundo e à sorte se disputa. Penetrando, com fronte não enxuta, no sacrário do templo da ilusão, só encontrei, com dor e confusão, trevas e pó, uma matéria bruta. Não é no vasto mundo, por imenso que ele pareça à nossa mocidade, que a alma sacia o seu desejo intenso. Na esfera do invisível, do intangível, sobre desertos, vácuo, soledade, voa e paira o espírito impassível. Fim do poema, gravado por Sandra Luna. Seção 80 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Evolução. Fui rocha em tempo e fui no mundo antigo, tronco ou ramo na incógnita floresta, onda espumei quebrando-me na aresta, do granito antiguíssimo inimigo, rugi, fera talvez, buscando abrigo, na caverna que em sombra urge e giesta. O monstro primitivo erguia a testa, no limoso pau, glauco pássego. Hoje sou homem e na sombra enorme vejo a meus pés a escada multiforme que desce em espirais da imensidade. Interrogo o infinito e às vezes choro, mas, estendendo as mãos no vácuo, adoro e aspiro unicamente à liberdade. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Secção 81 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Sandra Luna.
Elogio da morte, por Antero de Quental. Morrer é ser iniciado. Antologia grega 1. Altas horas da noite, o inconsciente sacode-me com força e acordo em susto, como se o esmagassem de repente, assim me para o coração robusto. Não que de larvas me povoa a mente, esse vácuo noturno, mudo e augusto, ou forceja a razão, porque afugente, algum remorsos, com que encara a custo. Nem fantasmas noturnos visionários, nem desfilar de espectros mortuários, nem dentro de mim terror de Deus ou sorte. Nada. O fundo de um poço, úmido e morno, um muro de silêncio e treva em torno, e ao longe os passos sepulcrais da morte. 2. Na floresta dos sonhos, dia a dia, se interna meu dorido pensamento. Nas regiões do vago esquecimento me conduz, passo a passo, a fantasia. Atravesso no escuro a névoa fria de um mundo estranho que povoa o vento, e o meu queixoso e incerto sentimento só das visões da noite se confia. Que místicos desejos me enlouquecem, do nirvana os abismos aparecem a meus olhos na muda imensidade. Nesta viagem pelo ermo espaço só busco o teu encontro e o teu abraço. Morte, irmã do amor e da verdade. 3. Eu não sei quem tu és, mas não procuro, tal é a minha confiança, de vassalo. Basta sentir-te ao pé de mim no escuro, entre as formas da noite com quem falo. Através do silêncio frio e obscuro teus passos vou seguindo e, sem abalo, no cairel dos abismos do futuro me inclino à tua voz para sondá-lo. Por ti me engolfo no noturno mundo das visões da região iluminada, a ver se fixo o teu olhar profundo. Fixá-lo, compreendê-lo, basta uma hora. Fúnera Beatriz de mão gelada, mas única Beatriz consoladora. 4. Longo tempo ignorei, mas que cegueira me trazia este espírito inublado. Quem te fosses tu, que andavas a meu lado noite e dia, impassível companheira. Muitas vezes, é certo, na canseira, no tédio extremo de um viver magoado, para ti levantei o olhar turbado, invocando-te, amiga derradeira. Mas não te amava então, nem conhecia. Meu pensamento inerte nada lia sobre essa muda fronte, austra e calma. Luz íntima, afinal, alumiou-me. Filha do mesmo pai, já sei teu nome. Morte, irmã coeterna da minha alma. 5. Que nome te darei à austera imagem que avisto já num ângulo da estrada, quando me desmaiava a alma prostrada do cansaço e do tédio da viagem? Em teus olhos vê a turba uma voragem, cobre o rosto a recua apavorada, mas eu confio em ti, sombra velada, e cuido perceber tua linguagem. Mais claros vejo a cada passo escritos, filha da noite, os lemas do ideal, nos teus olhos profundos sempre fitos. Dormirei no teu seio inalterável, na comunhão da paz universal, morte libertadora e inviolável. 6. Só quem teme o não ser é que se assusta com o teu vasto silêncio mortuário. Noite sem fim, espaço solitário, noite da morte, tenebrosa e augusta. Eu não. Minha alma humilde, mas robusta, entra crente em teu átrio funerário. Para os mais és um vácuo cinerário. A mim sorriu-me a tua face adusta. A mim seduz-me a paz santa e inefável, e o silêncio sem par do inalterável, que envolve o eterno amor do eterno luto. Talvez seja pecado procurar-te, mas não sonhar contigo e adorar-te, não ser, que és o ser único absoluto. Fim do poema, gravado por Sandra Luna. Seção 82 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Contemplação. Sonho de olhos abertos, caminhando, não entre as formas já e as aparências,
mas vendo a face imóvel das essências, entre ideias e espíritos pairando, que é o mundo ante mim, fumo odeando, visões sem ser, fragmentos de existências, uma névoa de enganos e impotências, sobre vácuo insondável rastejando, e, dentre a névoa e a sombra universais, só me chega um murmúrio, feito de ais, é a queixa, o profundíssimo gemido das coisas que procuram cegamente, na sua noite e dolorosamente, outra luz, outro fim, só pressentido. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Secção 83 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Sandra Luna. Lacrimae Rerum, por Antero de Quental. Noite, irmã da razão e irmã da morte, quantas vezes tenho eu interrogado teu verbo, teu oráculo sagrado, confidente e intérprete da sorte. Aonde são teus sóis, como coorte de almas inquietas que conduz o fado? E o homem, porque vaga desolado e em vão busca a certeza que o conforte? Mas, na pompa de imenso funeral, muda a noite sinistra e triunfal, passa volvendo as horas vagarosas. É tudo, em torno a mim, dúvida e luto. E, perdido num sonho imenso, escuto o suspiro das coisas tenebrosas. Fim do poema, gravado por Sandra Luna. Seção 84 de Os Sonetos Completos, de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Redenção. A Excelentíssima Senhora Dona Celeste, CBR. Vozes do mar, das árvores, do vento, quando às vezes num sonho doloroso me embala o vosso canto poderoso, eu julgo igual ao meu vosso tormento. Verbo crepuscular e íntimo alento das coisas mudas, salmo misterioso, não serás tu, queixume vaporoso, o suspiro do mundo e o seu lamento? Um espírito habita a imensidade, uma ânsia cruel de liberdade agita e abala as formas fugitivas. E eu compreendo a vossa língua estranha, vozes do mar, da selva, da montanha, almas irmãs da minha, almas cativas. Não choreis, ventos, árvores e mares, coro antigo de vozes rumorosas, das vozes primitivas, dolorosas, como um pranto de larvas tumulares. Da sombra das visões crepusculares, rompendo um dia, surgireis radiosas, desse sonho e essa ânsias afrontosas, que exprimem vossas queixas singulares. Almas no limbo, ainda da existência, acordareis um dia na consciência, e pairando já puro pensamento, vereis as formas, filhas da ilusão, cair desfeitas como um sonho vão, e acabará por fim vosso tormento. Fim do poema. Seção 85 de Os Sonetos Completos, de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Voz interior. A João de Deus.
Embebido num sonho doloroso que atravessam fantásticos clarões, tropeçando num polvo de visões, se agita meu pensar tumultuoso. Com um bramir de mar tempestuoso, que até aos céus arroja os seus caixões, através de uma luz de exalações, rodeia-me o universo monstruoso. Um ai sem termo, um trágico gemido, ecoa sem cessar ao meu ouvido, com um horrível monótono vai e vem. Só no meu coração, que sondo imerso, não sei que voz que eu mesmo desconheço, em segredo protesta e afirma o bem. Fim do poema. Seção 86 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Luta. Fluxo e refluxo eterno. João de Deus. Dorme a noite encostada nas colinas, como um sonho de paz e esquecimento. Desponta a lua, adormeceu o vento, adormeceram vales e campinas. Mas a mim, cheia de atrações divinas, dá-me a noite, rebate ao pensamento. Sinto em volta de mim, tropel nevoento, os destinos e as almas peregrinas. Insondável problema, apavorado, recua o pensamento, e já prostrado, e estúpido à força de fadiga, fito inconsciente às sombras visionárias, enquanto pelas praias solitárias ecoa, ó mar, a tua voz antiga. Fim do poema. Seção 87 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Logos. Ao Senhor Dom Nicolau Salmeron. Tu, que eu não vejo, e estás ao pé de mim, e o que é mais, dentro de mim que me rodeias, com o nimbo de afectos e de ideias, que são meu princípio, meio e fim. Que estranho seres tu, se és ser, que assim me arrebatas contigo e me passeias, em regiões não animadas, cheias de encanto e de pavor, de não e sim. És um reflexo apenas da minha alma, e em vez de te encarar com fronte calma, sobressalto-me ao ver-te, e tremo e exorto. Falo-te, calas, calo e vens atento. És um pai, um irmão, e é um tormento ter-te ao meu lado. És um tirano, e adoro-te. Fim do poema. Gravado por Ian Taquari, Natal, Rio Grande do Norte. Seção 88 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Com os mortos. Os que amei, onde estão? Idos, dispersos, arrastados no giro dos tufões, levados como em sonho entre visões, na fuga, no ruído dos universos. E eu mesmo, com os pés também imersos na corrente e à mercê dos turbilhões, só vejo espuma lívida, em caixões, e entre ela, aqui e ali, vultos submersos. Mas se para o momento, se consigo fechar os olhos, sinto-os a meu lado. De novo, esses que amei vivem comigo. Vejo-os, ouço-os e ouvem-me também. Juntos no antigo amor, no amor sagrado, na comunhão ideal do eterno bem. Fim do poema, gravado por Ian Taquari, Natal, Rio Grande do Norte. Seção 89 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Oceano Noxa.
junto do mar, que erguia gravemente a trágica voz rouca, enquanto o vento passava como o vôo do pensamento, que busca e hesita, inquieto e intermitente. Junto do mar, sentei-me tristemente, olhando o céu pesado e nevoento, e interroguei, cismando, esse lamento, que saía das coisas vagamente. Que inquieto desejo vos tortura, seres elementares, força obscura, em volta de que ideia gravitais? Mas, na imensa extensão onde se esconde o inconsciente imortal, só me responde um bramito, um queixume e nada mais. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Seção 90 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Comunhão. Ao Senhor João Lobo de Moura. Reprimirei meu pranto, considera quantos, minha alma, antes de nós vagaram. Quantos as mãos incertas levantaram sobre este mesmo céu de luz austera. Luz morta, amarga a própria primavera, mas seus pacientes corações lutaram, crentes só por instinto, e se apoiaram na obscura e heróica fé que os retempera, e sou eu mais do que eles, igual fado, me prende a lei de ignotas multidões, seguirei meu caminho confiado, entre esses vultos mudos mais amigos, na humilde fé de obscuras gerações, na comunhão dos nossos pais antigos. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Seção 91 de Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Solemnia Verba. Disse ao meu coração, olha por quantos caminhos vãos andamos. Considera agora, desta altura, fria e austera, os ermos que regaram nossos prantos. Pó e cinzas, onde houve flor em cantos, e a noite, onde foi luz a primavera. Olha a teus pés o mundo e desespera, semeador de sombras e quebrantos. Porém, o coração, feito valente, na escola da tortura repetida e no uso do pensar tornado crente, respondeu: desta altura vejo o amor. Viver não foi em vão, se isto é vida, nem foi demais o desengano e a dor. Fim do poema, gravado por Fernando Mendes, Teresina, Brasil. Secção 92 de Os Sonetos Completos de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Sandra Luna. O que diz a morte, por Antero de Quental. Deixai-os vir a mim, os que lidaram. Deixai-os vir a mim, os que padecem, e os que cheios de mágoa e tédio encaram as próprias obras vãs de que escarnecem. Em mim, os sofrimentos que não saram, paixão, dúvida e mal se desvanecem. As torrentes da dor que nunca param, como num mar, em mim desaparecem. Assim a morte diz, verbo velado, silencioso intérprete sagrado das coisas invisíveis, muda e fria. É, na sua mudez, mais retumbante que o clamoroso mar, mais rutilante na sua noite do que a luz do dia. Fim do poema, gravado por Sandra Luna. Seção 93 de Os Sonetos Completos, de Antero de Quental. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão em domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor visite LibriVox.org. Gravado por Ana. Na mão de Deus. Na mão de Deus, na sua mão direita,
descansou afinal meu coração. Do palácio encantado da ilusão, desci a passo e passo a escada estreita. Como as flores mortais com que se enfeita a ignorância infantil, despojo vão, depus do ideal e da paixão a forma transitória e imperfeita. Como criança em lôbrega jornada, que a mãe leva ao colo agasalhada e atravessa sorrindo vagamente selvas, mares, areias do deserto. Dorme o teu sono, coração liberto, dorme na mão de Deus eternamente. Fim do poema.